Tá gravando? Aquele primeiro bloco que tava velho, tem parente, Ah, ele tem um parente aí? É, tem parente. Quem que é, cara? Gente, você vai almoçar com nós? Eu agradeço. Vamos lá tomar cerveja. Vamos apresentar o pessoal? Aí eu passo lá. Então tá bom. Tá bom? Tá bom. Não, você tá no DOT, né? No DOT. Legal. Vai lá sim. Tá joia. Tá bom? Tudo de bom.